De volta a São Paulo. Back to San Paulo. We made it. A gente vai voar primeiro pra Toronto, depois pra São Paulo, de Air Canada. Longa viagem. É patrocinado? É, dessa vez. É Air Canada. Check-in feito? Yep. Próxima parada? Toronto. Não, sala VIP. Ah, bicho. Uma coisa que a gente não falou, importante: quando despachar a mala aqui em Vancouver, você vai pegar direto lá no Brasil. Sim, é. Então você não precisa pegar em Toronto e fazer o check-in de novo. Não. Vai direto pro Brasil. And how you make me smile, oh yeah. And how you make me smile, oh baby, how you make me smile. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. Oh no. Mano, o voo chegou bem no meio do filme, velho. No meio do filme? No final do filme. Mas você consegue assistir agora no próximo voo, você vai ter 10 horas pra isso. Show. Agora é aquela hora do Netflix que você quer comprar tudo? Welcome to São Paulo, ladies and gentlemen. The local time is 11:04. Calor, tá fazendo mais que 10 graus Celsius. De volta a São Paulo. Back to San Paulo. We made it.